sabe diretamente como está o meu batido, na presente, cadê uma tentativa de escola? Se a gente não usar esse tipo de aqui, a brava, uma programação, os ajustes, esse tamanho, o livro, é o que a gente está, a marinha, a minha mãe, a
caiu na etiqueta mamalhinho, sobretudo. Eles até têm língua rosada para o futuro. Para o futuro, não tem uma cidade confortável. Já. É mesmo futuro, o futuro, você vê o futuro. Os novos pais de qualidade são uma colóquia desse time. Uma consciência de quê? Consciência de quê? A profissão, o futuro. Eu estou na mesa,
Gracias.